Oi! No Moda Sem Chatice de hoje, a gente vai recriar alguns dos meus looks mais especiais de quando eu estava grávida. Amanhã é Dia das Mães e para homenagear todas as mães que estão nos assistindo, eu resolvi relembrar os looks que eu usei enquanto eu estava esperando a Bibia. Não é a coisa mais fácil do mundo se vestir durante a gravidez e os desafios vão mudando com o passar dos meses. Nesse vídeo, eu vou recriar alguns dos meus looks favoritos durante essa fase e também um look muito especial depois que a Bibia nasceu. O primeiro look desse vídeo, eu tentei recriar o primeiro look que eu fotografei grávida. Agora, esse look é muito, muito, muito especial porque ele foi fotografado um dia depois que eu descobri que eu estava grávida. Eu ainda não tinha feito nem o exame de sangue ainda, não tinha ido na médica, mas já tinha feito aquele exame que a gente fica segurando e meio desacreditada nele. Eu lembro que essa sessão de fotos foi muito especial, a gente estava assim, meio desacreditado, meio, será que é isso mesmo? A gente tem que marcar um médico. Mas, como você sabe, a gente vive fazendo muitas fotos pra registrar pra vocês. Então, a gente fez essa sessão também. Eu tenho um carinho muito especial por esse look e eu tentei recriar usando peças semelhantes às que eu estava usando. Então, eu estava toda de preto, usando uma sandália com salto tratorado, que é um salto bem pesado. E, aliás, essa sandália é uma das minhas favoritas, eu tenho ela até hoje. Só que agora, já que o inverno tá chegando, na minha recriação eu usei uma bota com salto tratorado. É uma peça muito legal agora que o inverno tá chegando. Esse tipo de salto, ele assusta, porque ele é meio pesado e, nesse caso específico, ela é muito alta. Mas como essa minha sandália é mais antiga, é super confortável. Tudo bem que quando a gente tá no início da gravidez, a gente nem liga pro peso da barriga, nem tem barriga ainda. Mas vocês sabem que conforto pra mim é essencial. E nessa primeira fase da gravidez, eu também acho que toda mulher vai concordar comigo que a gente quer ficar bem confortável. A gente já tá assim numa fase que a gente não tá tão confortável assim, é uma coisa nova, a gente tá começando a viver uma fase e por isso mesmo eu acho que conforto é essencial. E pra finalizar esse look, eu tô usando um vestido preto. Esse vestido, ele é um pouco mais justo, mas ele é de um material, de novo, muito confortável. Ele adere ao corpo, mas sem apertar, sabe? Sem restringir. Por mais que não tenha barriga ainda, gente, conforto é essencial pra mim em todos os meus looks, estando grávida ou não. E esse é o primeiro look de hoje. Pro segundo look, eu escolhi uma peça que pra mim, assim, é a peça que eu mais usei a minha gravidez inteira, tanto que eu não tinha uma dessas peças, eu tinha várias, de várias cores. Eu tô falando do vestido listrado de manga comprida, ou manga 3/4. Quem me acompanha desde a época da gravidez, com certeza lembra dos meus looks com os vestidinhos listrados. Eu gosto de listra, vestido é a peça que eu achava mais confortável de usar ao longo da gravidez inteira, então eu realmente comprei vários desses vestidinhos. E no look que eu tô recriando pra vocês hoje, eu usei, inclusive, com tênis. Tênis é uma peça, gente, que eu não usava com tanta frequência antes de ficar grávida. Quem me acompanha há mais tempo sabe que eu usava muito salto alto. É assim, 90% das vezes que eu fotografava um look, eu tava de salto. E foi durante a gravidez que isso começou a mudar. E foi aí que eu comecei a prestar atenção aos tênis e comecei a amar comprar tênis diferentes. Então, no look de hoje, eu tô usando o famoso vestidinho listrado. E esse vestido é bem legal porque ele tem um detalhe na lateral também, em preto, que eu acho que dá uma informação a mais pra peça e deixa o look mais bacana. Eu tô usando um tênis que também é bem prático e também é uma peça que eu usei muito ao longo da gravidez, que é o slip-on. Esse tipo de tênis que é só você enfiar o pé assim, não tem cadarço, não tem complicação, é fácil de colocar. E por que isso é importante pra grávida, vocês perguntam? Porque no final da gravidez você não alcança o próprio pé. Quando você tem que amarrar um cadarço, você vai ter que pedir ajuda. Portanto, é bom ter um slip-on no seu armário, que daí você não precisa pedir ajuda. Talvez você consiga calçar o seu próprio sapato quando você estiver lá com os 8, 9 meses de gravidez. Quem tá grávida sabe que eu tô falando, comenta aqui embaixo. Pro terceiro look, eu me inspirei na minha foto favorita durante a gravidez. Foi uma foto feita muito nas pressas. A gente tinha que fazer essa foto nesse cenário e a gente tinha pouquíssimo tempo. Eu coloquei um vestido que é um vestido estampado, assim, com uma estampa coloridinha. Ele não chegava a ser floral, era uma coisa mais abstrata, mas eu coloquei esse vestido e eu amei. Virou a minha foto, tipo, oficial da gravidez, sabe? Quando me pedem uma foto minha grávida, eu geralmente mando dessa sessão de fotos. E uma coisa que eu acho que fez muita diferença é ter usado um acessório mais moderno. No caso, eu tô usando um óculos escuro espelhado, que eu acho que deu um tom um pouco mais, sei lá, mais jovem, mais moderno mesmo na roupa. E acho que contribui muito pra eu gostar tanto dessa foto. Na minha reprodução, eu também tô usando um vestido estampado, lógico. Dessa vez é um vestido floral, que é lindo, tem um corte muito bonito. Com uma sandália que, apesar de ter um salto alto, o salto é um salto grosso, ou seja, ele é mais confortável do que os saltos mais finos. E claro, um óculos espelhado, que pra mim ajudou muito no primeiro look.
O quarto look de hoje, gente, é um look no final da gravidez, mas que na real eu me inspirei no look que eu saí da maternidade com a Bia. Eu não fiz foto desse look na época, mas no vídeo Bem-vinda Bia dá pra ver um pouquinho de como era o vestido, e era um vestido estampado de preto e branco. Mas a parte mais importante desse vestido é a modelagem. Gente, quando você sai da maternidade, você tá, sei lá, é até difícil de descrever, você tá cansada, você tá animada, você tá ansiosa, você tá com medo, você tá feliz, você tá tudo certo, que o neném tá lá, mas aí você vai colocar o neném no bebê conforto pela primeira vez e, ai meu Deus, eu tô botando isso certo ou não. Você ainda vai ter uma barriguinha porque o bebê sai, mas a barriguinha fica ali mais um tempinho com você. Então assim, um vestido soltinho, um vestido sem complicações, um vestido muito confortável, um vestido que não peça acessório nenhum, até porque quem vai ligar nisso, né? Você vai ter um acessório maravilhoso no seu braço que é o seu filho. E eu combinei esse vestido com um tênis, de novo, a história é conforto. Mas dessa vez o tênis tem cadarço, porque depois que o neném sai, você consegue abaixar de novo. Você não preocupa não, tá, gente? Você fica só um mês e meio sem conseguir amarrar o seu cadarço. Aqui eu escolhi um tênis que é colorido, que eu acho que é um contraponto bem legal quando a gente tem uma peça estampada em preto e branco. Deixa o look mais interessante, mais moderninho. E essa cor tá super em alta. Eu amei esse modelo. E pra terminar esse vídeo, gente, finalmente o bebê nasceu. O bebê nasceu e, mais importante, ele sobreviveu ao primeiro ano. E o look é inspirado no look que eu usei no aniversário de um ano da Bia. O aniversário de um ano dela foi todo feito com o tema flamingos, então era tudo cor de rosa, tinha muito flamingo espalhado, então eu escolhi na época uma saia que tinha uma estampa de um passarinho que parece um flamingo. Eu não achei um de flamingo de verdade, mas eu cheguei bem perto. Ao invés da saia de passarinhos, gente, eu fui de saia listrada em tons de rosa, que é super moderna e é um toque de cor bem legal pro resto da roupa, que é bem neutra, como foi o look que eu usei no aniversário da Bia. Eu combinei com uma camisetinha bem básica com decote V, que é um tipo de decote que eu adoro usar, e nos pés, como no meu look original, eu tô com um escarpão bege. Eu adoro usar esse tipo de peça quando eu quero alongar um pouco a minha silhueta. Quando o escarpão tem um tom parecido do tom da sua pele, o nosso olho, ele passa direto, sabe? Parece que a sua perna vai até lá embaixo. Então você ganha aí alguns centímetros na ilusão de ótica. Esses são alguns dos looks inesquecíveis durante a minha gravidez e o meu primeiro ano como mãe. Todos os looks que eu montei aqui hoje foram feitos com peças que você encontra na Dafit, um site super completo que você encontra peças para todos os estilos. Se você também teve algum look inesquecível durante a sua gravidez, me conta aqui embaixo qual foi e por que foi. Esse é um momento muito especial na vida de qualquer mulher e eu tenho certeza que vocês também têm aí aquelas peças que vocês lembram com muito carinho e guardam com afeto. Lá no canal da Dafit, esse vídeo continua. Por lá eu vou mostrar looks que eu acho que são chave para as várias fases da gravidez. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal. E se você gostou de alguma peça, confere o link que eu vou deixar aqui na descrição. Um beijo, até a próxima!